Quer montar seu setup game para rodar todos os jogos com uma qualidade incrível? Acesse Estúdio PC, a loja parceira oficial do canal. Lá você encontra uma linha completa de PC game e também mouse, teclado e periféricos com os melhores preços do mercado, mano. Então corra, mano, e já garanta o seu. Link da loja na descrição. Tudo bem com vocês? Aí, ó, galera, é o seguinte, eu vou começar um vídeo aqui um pouco diferenciado, entendeu? Um pouco diferenciado. Hoje eu não sou o TJ do Vida de Jovem, não, que sai apostando corrida de carro pra cima, pra baixo. Não, hoje eu sou o cowboy, entendeu? Hoje eu sou o Tião da novela América, mano. Hoje eu vou montar em cavalo, hoje eu vou montar em touro. O negócio vai ficar duro, nós vamos cuidar da fazenda. Eu espero que todo mundo goste aí, beleza? Deixa o likezão, beleza, aqui no vídeo. Se inscreva aqui no canal se tu não for inscrito, mano. Se não for inscrito, você já sabe, mas clica no botãozinho vermelho aí embaixo aí. Acabou, mano. Acabou, já tá inscrito e é nóis. Vamos chegar uns 2 milhões de inscritos aí. 2 milhões. Eu não preciso, não. Não é preciso, não, porque sou fazendeiro, parceiro. Ó, sou fazendeiro. Entendeu? Eu tenho muito dinheiro aqui, ó. Minha fazenda ali atrás, ali, ó. Tem muito dinheiro, mas não tem problema, não. Se inscreve aí mesmo assim pra dar aquela fortalecida, beleza? O caseiro tá ali, mano. Caseiro Ted Snow. Daqui a pouco eu vou lá falar com ele. Então o negócio é o seguinte, mano. Eu espero que todos vocês gostem desse vídeo aqui, que hoje eu vou mostrar como que fosse o TJ cowboy, entendeu? Como se o TJ fosse cowboy, como seria a vida dele. Então é isso aí, rapaziada. Espero que todos gostem, mano. Então é nóis e se bora pro vídeo. Ah, meu Deus do céu. Tem que ficar fazendo isso todo dia. Esse negócio não é muito bom, não, viu? Esse negócio de ficar cuidando das terras aqui não é muito bom, não. Tô chegando aqui na minha fazenda. Vamos ver se o caseiro tá ali, o caseiro Ted Snow. Quem não conhece o caseiro Ted Snow vai conhecer agora. Tô gravando tudo, tô aqui no meu trator. Esse trator aqui eu paguei mais de 1 milhão nele, entendeu? É um trator muito potente, rapaz. É um trator muito... Passar por aqui, ó, pra tentar não derrubar minha cerquinha. Que essa cerquinha eu demorei 2 domingos pra fazer ela. Oba! Aí, ó, cavalo solto, o negócio tá bom demais, hein? Oba! É, tem outros caseiros aí, eu tô... Oba! Aí, ó, tá ali mexendo nos porcos ali, ó. Aí, deixa eu estacionar meu trator aqui, né? Ó o bichão, o tamanho do bicho, ó o desgrama. Ó o tamanho do bicho, mano, ó o tamanho do bicho. Cadê Ted Snow? Ali, o Ted Snow tá ali. Sai aí, potranca, sai aí. Tá, potranca, aí, trem que pula. Vambora, mano, esses cavalos são bichos doidos. Tem que tomar cuidado que esses cavalos saem dando coisa pra cima e pra baixo aí, mano. Oba! E aí, Ted Snow? Tudo bom com você, rapaz? Tudo bom com você? O negócio é o seguinte, Ted Snow. Eu quero dar uma ajeitada na fazenda hoje, entendeu? Eu quero deixar tudo certo aqui pra gente já poder fazer os nossos afazeres depois com livre e espontâneo, entendeu? Sim, senhor. Entendi. Ó, o negócio é o seguinte, Ted. Ó, tá vendo esses dois cavalos aqui, ó? Faruque e Alazão? Ah. Pois é, quero chegar nisso depois e apostar um racha, entendeu? Eu vou com o Faruque, você vai com o Alazão, pode crer? Pode crer, mas não sei qual é não, tá? Rapaz, o Alazão é Alazão, é esse aqui da frente. O Faruque é lá de trás, aquele pretão lá, aquele bicho parece demônio, parece que aquele bicho é bruto, entendeu? É bruto, né? É bruto, rapaz. Negócio é... Chega aí, chega aí. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Como é que já alimentaram os porcos hoje, rapaz? Os porcos estão tudo alimentados aqui. Oba, tudo bom, senhor? Aqui, ó. Os porcos aqui. Cadê os porcos? Ah, tem um porquinho aqui, ó. Ô, leitão. Esse negócio aqui vai ser bom pro Natal. Se liga, hein. Natal só vai dar nós, hein, porquinho. Ó, até virou as costas. Esse aí já sabe que vai pra vala, hein, bichinho. Ó o outro aqui. O outro aqui tá de boa, porque ele tá novinho ainda. Ele sabe que ele tá de boa. Mas beleza, chega aí, ó. Vamos dar uma olhadinha ali no cercado ali. Você colocou as vacas junto com os cavalos, igual eu te falei? Coloquei, tem que dar uma separada neles pra poder dar injeção todas nelas depois. Porque, você tá ligado, tem um vírus vindo aí que tá derrubando minhas vacas tudo. Tá entendendo aqui, ó? Oba! Ah, os bichinhos estão tudo aí, tudo de boa, né? Os bichinhos estão tudo, ó, tudo bem alimentado, tudo gordo. As vacas estão dando leite, ô? Ei, mas posso fazer uma pergunta, senhor? Pode fazer a pergunta que tu se quiser aí. Se a vaca e o cavalo se cruzar? Eles não vão se cruzar, porque isso não é a lei da natureza, entendeu? Eles não sentem atração um pelo outro, não, entendeu, pai? Ah,
Pode ficar tranquilo, pode ficar tranquilo, pode ficar tranquilo. O negócio é o seguinte, as vacas estão dando leite certinho aí, rapaz. Porque aquele fazendeiro lá, aquele fazendeiro mineiro lá, Robert Dias, ele tá doido pelos queijos, ele não vive sem queijo. Então tem que tratar disso logo pra pegar os queijos, fazer os queijos e mandar pra ele. Que senão ele morre de abstinência de queijo, entendeu? Eu sei isso. Então pode ficar tranquilo, então pode ficar tranquilo então. Deixa eu ver aqui, ó. Você separou os outros cavalos aqui que estavam com infecção com esse vírus aí? Separou, né? Tá aí, ó. O bichinho tá aí. Tem que dar injeção nesses trem tudo depois, rapaz. Deixa eu dar uma olhadinha aqui, ó. Ô, bichinho, toma cuidado. Você já. Ô, Ted! Que? Você ferrou os cavalos, não, doido? Eu comprei um monte de ferradura nova. Os cavalos estão tudo sem ferradura, rapaz. Olha isso aí, ó. Tudo de casco no chão. Isso aí machuca os bichinhos, tem que ferrar os bichinhos. Entendeu? Machuca, não, pô. Machuca os bichinhos tudo, rapaz. Machuca os bichinhos tudo. Só dá uma olhadinha, deixa eu pular aqui. Eita. Pular essa cerca aqui, rapaz. Ô, desgrama. Aqui, ó. Aqui, ó. Isso aqui é a marca de cavalo sem ferradura, hein, Ted? Aqui, ó. Aqui, ó. Você acha que você me engana, né? Os cavalos estavam passando aqui tudo sem ferradura, ó. Olha isso aqui, ó. Aí, ó. Rapaz, isso aqui, ó. Ei, não, tá? Desgrama. Ai, meu Deus do céu. Deixa eu pular aqui pra cá, rapaz. Deixa eu ver aqui, ó, outro bichinho aqui, ó, bichinho tá tudo querendo tomar injeção, né, rapaz, é isso aí, ó. Aí, o negócio é o seguinte, eu vou ter que tocar as vacas ali agora, entendeu, vou ter que tocar as vacas pra cá, porque elas estão tudo pastando, eu tenho que ir lá tocar, então eu vou pegar o Faruk ali e vou lá tocar as vacas, daqui a pouco eu volto aí, beleza? Beleza, tranquilidade, senhor. Tranquilidade então, Tejo, vai lá e ferra os cavalos, beleza? Beleza, senhor. Beleza. Garoto, você é o bicho solto mesmo, rapaz. Se não foi você, Faruk, eu não sei o que seria de mim pra tocar essas vacas aí. O que aconteceu aí, ô Ted? Morreu do vírus. Morreu do vírus, rapaz? Eita, morreu. Bicho solto, meu irmão. A bicha tá até saindo sangue pela boca ali. Ô Ted, a gente tem que dar injeção lá, que eu não posso ficar perdendo essas cabeças de gado, não, entendeu? Isso aí é umas coisas muito valiosas pra mim, rapaz. O que me dá dinheiro. Eu tenho que fazer queijo, rapaz, pros outros. Tem uns bichos aí que não conseguem viver sem queijo, não, rapaz. Tá entendendo? Eu sei, pô, tô ligado. O negócio é o seguinte, Ted. O Faruk já tá aquecido pra corrida, entendeu? O Faruk já tá aquecido pra corrida. Eu quero ver se o seu alazão ali tá. Quero só ver, rapaz. Quero só ver. Eu vou pegar o Faruk ali, então. Eu vou parar ali no canto ali, ó. Vai ser aqui mesmo, ó. Vai ser aqui mesmo. Quem chegar lá na outra cerca primeiro ganha, entendeu? Beleza, senhor. Bem aqui, ó. Vai começar daqui, ó, Ted. Ó, se liga aqui, ó. Oba, os bichos estão tudo animados, hein? Os bichos estão tudo animados. Tem que dar injeção nesses bichos aí que eu não quero bicho morrendo mais, não, hein, Ted? Ô, desgrama. Ah, mano.
Aqui, ó, a corrida vai começar daqui, ó, beleza? Vai começar daqui e vai terminar lá na outra cerca lá, entendeu? Vai ser valendo aquele queijo especial, senhor? Valendo aquele queijo gorgonzola ainda, entendeu? Queijo que tá ali há mais de 5 anos. Ó, deixa eu te falar, ó. Edson. Deixa eu te falar um negócio. Pede pros outros caseiros tirar essa vaca daqui, entendeu? Porque morreu de vírus, não dá nem pra comer, não dá nem pra fazer um churrasco com ela, não. Pede pra tirar daqui, enterrar em outro lugar lá, entendeu? Eu vou pegar o Farouk aqui, mano. Vou pegar o Farouk aqui e a gente se resolve, entendeu? Eita, Farouk! Calma, Farouk! Calma, Farouk! Calma, Farouk! Eita, trigger pula! Calma, Farouk, bicho doido, desgrama! Rapaz, que bicho, o bicho é solto, hein? Esse bicho aqui tá. Ele tá nervoso hoje, hein? Que isso, rapaz? Cuidado aí. Bicho aqui saiu correndo que eu quase caía, pá. Eu não tava esperando isso dele, não. Esse bicho aqui é doido, hein? Vou te contar, bicho. Eita, trem que pula. Ô, Farouk, cuidado, hein, Farouk. Cuidado com essas coisas que tu faz comigo aí, hein? Quase que você me joga no chão, rapaz. Eu não quero cair, não, que eu tenho muito trabalho pra fazer aqui na fazenda, hein, Farouk. Agora eu vou postar uma corridinha com você. Quero que você vença, entendeu? Quero que você vença, Farouk. Farouk é bicho solto, rapaz. Farouk não deixa pra depois, não, rapaz. Farouk é bicho solto mesmo. Boa, garoto. Ó. Viu, né? O olho dele chega a ser preto, entendeu? Esse bicho aqui eu falei com você, rapaz. Esse bicho parece demônio, esse bicho é bruto, rapaz. Negócio o aqui, meu ó. Tá cego então, só olha aqui o meu, tá cor branco. É, porque isso aí não, tá castanho, o dele tá normal, a crina grande. O Farouk, o negócio, eu vou te dar um descanso hoje, Farouk. Você pode ficar tranquilo, entendeu? Que hoje eu não vou montar mais você, não, entendeu? Vou pedir pros caseiros ele te dar um banho, colocar umas ferraduras novas. Eita, trem que pula, bicho! Na moral, Farouk, eu quero ver você fazer aquele trem de novo, hein? Na hora que a gente multa, você sai correndo, hein? Você tem que parar com isso aí, hein, Farouk? Tem que parar com isso aí. Você não era manso? Agora por que você não gosta que multa mais você? Eita, bicho! Calma, Farouk! Eita, caralho! Meu irmão, me derrubou, rapaz. Esse bicho, olha lá onde ele foi parar. Olha lá, subiu a morrada, rapaz. Olha lá onde ele foi parar. Ih, rapaz, pra buscar o Farouk agora vai ser difícil. Eita, foi pro meio da pista. Eita, bicho doido, mano. Aí, ô! Ô, Ted! O negócio é o seguinte, mano. Farouk deu aquela crise de novo na hora que eu montei dele, subiu a morrada aí, foi parar lá pra cima, lá correndo. Olha o outro saindo correndo também. Esses cavalos tem que ser amansados, hein? Não tô aguentando mais, não, hein, bicho? Não tô aguentando mais, não, esses cavalos todos estressados desse jeito aí. Eu não sei o que tá acontecendo. Os cavalos comem todo dia de boa, entendeu? Come todo dia, bebe. Entendeu? Aqueles negócio... ali no meio do mato ali, senhor. É o que, rapaz? Aqueles ali no meio do mato. O que é aquilo ali? Ei, rapaz, deixa eu pegar minha espingarda aqui, deixa eu colocar uma pólvorazinha aqui. Parece que eu vi um trem doido ali, hein, rapaz. Não é impressão sua. Impressão minha, rapaz. Parece que eu tô vendo um bicho selvagem ali querendo comer nossos cavalos. Eu não sou doido, não, hein. Tá doido, senhor. Deixa quieto, então. Eu vou ali porque eu tenho que cuidar das outras coisas, entendeu, rapaz? Eu vou cuidar das éguas ali e vou dar injeção eu mesmo, entendeu? Ih, rapaz, que esses bichos... Socorro! Que foi, rapaz? Meu Deus do céu, o leão, bicho! Toma, eita, que isso, rapaz? O que eu falei pra tu, Ted? Pulou do meio do mato. Eu falei pra tu que tinha um bicho selvagem ali no meio ali, você não acreditou em mim, né, rapaz? Aí, ó, o bicho querendo comer nosso cavalo, rapaz. Esse demônio aí querendo comer nosso cavalo, rapaz. Tô falando, rapaz, nós temos que colocar um negócio ali de segurança ali, uns negócios de isca pra eles aí, pra eles não comerem nosso... Eu tô cansado já, entendeu, Ted? Tô cansado já de ficar tomando prejuízo. Negócio de vírus, acabou de morrer uma vaca ali, ó. A vaca tá morta ali até agora, não tiraram ainda. E agora esses bichos aí comendo nosso cavalo, tá ficando doida, rapaz.
Meu Deus do céu, rapaz, tigre, que tigre, rapaz, isso é um leão da montanha, esse é o famoso leão da montanha, come cavalo, come égua, come vaca, rapaz, isso aqui, ó, meu Deus do céu, eu não sei onde eu vou parar, mano, acho que eu vou falir, mas é isso aí, eu vou lá tomar um banho lá, que daqui a pouco eu tenho que sair, entendeu? Hein, eu comecei lá a fazer um negócio lá com o trator, você pode continuar lá pra mim, lá na área lá, ó, que eu tenho que dar uma arejada pra poder plantar mais fruto, entendeu? Sim, senhor. Valeu, valeu, Té. Eita. Esse negócio é sinistro, rapaz. Eita, de drama. Bom, rapaziada, esse aí foi o vídeo, hein? Espero que todos vocês tenham gostado aí, mano. Ó, o Ted ali já tá indo lá. Falou, rapaz, falou. Espero que todos vocês tenham gostado. Se a vida do TJ fosse da fazenda, se o TJ fosse cowboy, seria desse jeito aí. Se você curtiu, você achou engraçado, deixa aquele like pesado, se inscreva aqui no canal. E outra, mano, compartilha aí pra todo mundo pra dar aquela fortalecida, beleza? Tamo junto, velho, é nóis e até a próxima.